pra direita. Jogar pra direita. Mr. Eric. Mr. Eric. Aqui a câmera já não pega mais, que saco. Hey Mario, you want another piece? No, thank you. Maybe later. And on? Yeah. Pizza? Yeah. You want some? Yeah. Thank you very much, sir. You're welcome very much, sir. Deve ser casca lá no avião, eu acho. Third, tá usando 2 óculos. Third, mano. Nossa, mano. Cadê os caras? Estão lá. You're white. That's why. Daqui a pouco a gente faz uma confonia. A gente coloca aqui do lado da câmera. Puta merda, viu? That's what I'm saying.